Olá, esse é o canal Universidade do Empreendedor Digital. Para você que não me conhece, o meu nome é Felipe e aqui no canal eu crio conteúdo para você que quer iniciar no mercado digital ganhando uma renda extra ou transformando disso teu trabalho em tempo integral. E você que já nos conhece, seja bem-vindo novamente. Se você está gostando do nosso conteúdo, eu peço por favor que você se inscreva no canal, ative as notificações, compartilhe os nossos vídeos. Porque para você é um compartilhamento, é simples, é só um cliquezinho ali, né, dá um like. Mas para a gente ajuda muito a continuar criando conteúdo gratuito e de qualidade para você ganhar um dinheirinho na internet, tá? Antes de começar o vídeo de hoje, que vai ser bem legal, eu acho que vocês vão gostar bastante, é uma coisa diferente que eu ainda não tinha feito. Depois de amanhã, na quarta-feira, nós vamos ter a primeira videochamada para os membros do canal, tá? Então, para você que não é membro do canal, para você saber como funciona, os membros do canal eles têm direito a mini tutoriais, a conteúdo exclusivo e a uma videochamada comigo, uma espécie de uma mini mentoria mensal, tá? Sempre na última semana do mês. Então a nossa primeira vai ser agora, depois de amanhã, dia 29 de abril. Se você quiser participar, clica aqui no Seja Membro do Canal que você vai saber como que faz, tá joia? Olha só, gente, hoje eu vou mostrar para você como é que você pode ganhar valores astronômicos importando peça de carro, tá certo? Esse assunto ele veio à tona, o título ali mostra um valor astronômico mesmo, R$5.000, porque o que que acontece no Brasil? Muitas pessoas têm vontade de repente, comprar um carro mais caro, tá? Uma BMW, um Audi, pode ser até um Golf, um Jetta, carros que têm que são da mesma fábrica de plataformas similares. E às vezes não tem dinheiro para comprar um carro desse novo. E a pessoa às vezes acaba comprando um carro mais antigo, um carro 2011, 2012, 2013, a um preço bem acessível, tá certo? E de repente esse carro precisa de manutenção. Quando isso acontece, as pessoas elas esquecem que o preço que elas pagaram no carro, na época, era um valor, tá? O veículo ele ficou mais barato à medida que os anos foram passando, mas o preço das peças continua sendo o valor de um carro atual, tá? Então, se, por exemplo, a pessoa comprou um Audi em 2014, que continua sendo fabricado em 2020, e estragar uma peça do câmbio, uma pastilha de freio, alguma peça do motor, ela vai pagar o valor da peça do carro 2020. Então existe um mercado paralelo de peças para esses carros que é extremamente rentável. Por que que eu vou falar isso para vocês? Eu vou dar um exemplo, tá? E eu vou mostrar para vocês um outro exemplo. O exemplo que eu vou falar para vocês é o seguinte: eu levei o meu veículo para uma troca de óleo simples e tinha lá, o mecânico é amigo meu há muito tempo, tinha uma Mercedes modelo C63 AMG lá, tá? Com um amortecedor hidráulico, aqueles reguláveis estourado. O carro já estava fora da garantia. Esse mecânico, ele trabalha com marcas importadas, ele morou nos Estados Unidos há muito tempo e ninguém encontrava esse amortecedor para ser vendido no Brasil, né? A própria Mercedes não tinha. Para quem não sabe, o C63 AMG é um modelo esportivo da marca que custa um valor astronômico. Bom, esse amortecedor novo, se ele fosse encontrado no Brasil, é que ninguém tinha em estoque, porque o carro era 2012. R$30.000 o amortecedor. Nós encontramos esse amortecedor novo nos Estados Unidos por $1.350, mais ou menos, tá? Então, faz um cálculo aí e imagina qual seria a margem. E o proprietário do carro queria comprar, não importava o preço. Ele queria botar o carro para andar, tá certo? Então, pensa um pouquinho nisso. Eu vou falar para vocês no vídeo de uma outra peça, e esse mercado ele é gigantesco, tá? Você pode trabalhar com farol, com lanterna, com pastilha de freio, com peça de motor de alto desempenho, enfim, o mercado é gigantesco, desde customização até manutenção,
Tá certo? Então vem comigo para a tela do computador, vou mostrar para vocês os exemplos e eu acho que você vai abrir a cabeça, vai achar um outro nicho de mercado aí para você trabalhar que tem uma grande demanda. Bom, galera, a peça que eu tenho para mostrar para vocês hoje é uma assim das inúmeras opções que vocês vão ter para trabalhar, tá? E por que que eu escolhi mostrar essa peça aqui? Porque como proprietário dessa marca, eu tenho um veículo dessa marca, muitos proprietários, muitos mecânicos têm problema com essa peça aqui, tá? Então, qual que é o problema desse carro aqui nesse sentido? Essa caixa de câmbio aqui, ó, é uma peça que ela é vendida no Mercado Livre, tá? Usada por R$ 5.200. É uma parte do câmbio que ela é comum a veículos da Volkswagen e da Audi. E nova no Mercado Livre, ela custa R$ 7.500. Pois bem, esse produto aqui, para quem tem um carro mais antigo e precisa trocar essa peça aqui, na concessionária ela parte de 10 a 15 mil reais. Tá? Dependendo da concessionária, ela vai ter aí uma flutuação. E ela é uma peça que ela dava muito problema, esse câmbio aqui, porque ele era considerado um câmbio seco. Ele tinha um problema de lubrificação. E essa peça ela quebrava e a Audi, inclusive na Alemanha, fez aí um recall e teve que trocar essas peças, tá? Como é que nós, que trabalhamos com mercado internacional, podemos ganhar dinheiro com isso? Você pode usar o Mercado Livre como forma de venda, tá? Mas você pode também fazer parcerias com pessoas que já trabalham nesse meio. Ele é um mercado um pouco mais nichado, mais direcionado. Mas ele é extremamente lucrativo. Eu conheço uma pessoa que fornece faróis, tá? Para oficinas que trabalham com carros importados, principalmente farol de Mercedes, BMW, Audi, Porsche, carros alemães, em que um farol chega a custar 25, 28 mil reais e a gente consegue por valores bem abaixo e peças originais, tá? Eu tô falando de comprar diretamente da Alemanha, de autopeças que fabricam as peças para a própria marca, para fabricante. Então, olha só, essa mecatrônica aqui completa, tá? É o kit, usada, R$ 5.200 aqui no Mercado Livre. A mesma peça nova nos Estados Unidos, comprando no eBay, fazendo aquele formatinho aí que a gente já conhece, tá? Vamos supor que você vá vender isso para alguém ou você precise pro teu veículo. O carro tá parado lá na oficina do teu amigo de confiança, não tá na concessionária, de repente você precisa dessa peça. É o mesmo processo que eu ensino os meus alunos do curso Master eBay a fazer no módulo de importação pessoa física. Olha, eu vou fazer um cálculo básico para ver o quanto você pode economizar se você for comprar para uso próprio, se você precisar de uma peça, ou o quanto você vai lucrar se você for revender essa peça no Brasil. Então nós estamos aqui com o eBay aberto, tá? Essa peça custa $318. Eu vou fazer um cálculo bem rápido para vocês, tá? $318 vezes 6 reais, eu tô jogando dólar lá para cima. R$ 1.908 custa essa peça. Se você mandar ela para o Brasil, bem certinha, bem bonitinha, com tributação paga, tá? Sem burlar a declaração, vamos jogar aí os 60% de imposto, ela vai custar R$ 3.052. Eu vou calcular pelo peso e pelo tamanho, não é uma peça tão grande, tão pesada, mais uns R$ 200 de frete, tá? Então aí nós temos um custo para essa peça colocada no Brasil na tua mão, no teu endereço, tá? Com tributação tudo certinho, R$ 3.252,80. Se você pegar essa mesma peça e vender ela usada, tá? Nós vamos pegar ela aqui, R$ 5.200, menos os 16% do mercado. Aliás, esse anúncio aqui, ele não tá nem colocando o parcelamento grátis, não é nenhum anúncio de 16%, é um anúncio de 10%. Mas eu vou utilizar como exemplo o 16%, tá? Menos 16%. Opa, perdão. 5.200 menos 16%, tá? R$ 4.368. Vou tirar aí uns 30 de frete grátis,
tá? 4.338 menos o custo da peça, menos 1.000, menos 3.252.8. Então, só nessa peça, se você fosse vender ela usada comprando no eBay, você teria um lucro de R$1.085. Agora, isso aqui é uma peça usada, tá? Nós estamos vendendo a nossa peça, ela é nova. Então, se a gente fizer esse mesmo cálculo aqui, 7.500 menos 16%, menos 30% do frete, tá? Porque é um frete, vai por PAC aqui dentro do Brasil, 6.270, menos 3.252.8, tá? Você teria R$3.000,17 de lucro líquido numa peça veicular. E isso você estaria vendendo essa peça com 25% a menos de preço do que o valor mais barato que é vendido na concessionária, tá? Então, considere que se você quer, de repente, já tem um pouco de conhecimento nessa área mais nichada, ou você trabalha com customização de veículos, manutenção de veículos, você precisa comprar uma peça para você, pode ser um farol, pode ser um alto-falante, pode ser uma forração, pode ser uma peça de câmbio, uma peça de motor, vela, filtro, amortecedor, essas peças desses carros importados que são muito caros aqui no Brasil, considere esse processo, tá? Super fácil de fazer, importação pessoa física, tributação paga, peça chegando legalmente na tua casa super rápido. Se você não tem como mandar, usa o nosso redirecionador, tá? Quiser saber mais como importar pessoa física, entra no link na descrição lá do Master eBay, eu ensino a fazer isso também. Beleza? Bom, pessoal, é isso, né? Você viu que tendo os contatos, tendo um pouquinho de boa vontade, você consegue ganhar muito dinheiro. Eu mostrei ali um exemplo no Mercado Livre. Por causa da quarentena, eu queria ter feito uma ligação para a concessionária e ter gravado essa ligação para vocês saberem quanto é que essa peça custa na concessionária da Audi no Brasil. Tá? Ela custa mais entre 10 e 15 mil reais. Então, eu mostrei o exemplo do Mercado Livre, porque é o que eu tinha acessível para dar como exemplo para vocês. Mas tem muita gente aí trabalhando nesse mercado paralelo de peça e ganhando muito dinheiro, tá bom? Se vocês gostaram do conteúdo, eu peço mais uma vez, por favor, se inscreva no canal, ative as notificações, compartilhem os nossos vídeos, tá? E não se esqueça de deixar aqui nos comentários o que vocês acharam do vídeo de hoje. Muito obrigado pela audiência de vocês e até a próxima.